Quem responde pra gente é o Dr. Aparecido Nórcia, pediatra da cidade de Presidente Prudente. E aqui ela diz o seguinte: é normal meu filho pegar gripe, infecção de garganta, febre, virose com frequência? Nessa época, em 40 dias, já ficou 3 vezes doentinho. Já fiz vários exames de sangue e está tudo bem. Isso é por causa do frio? E como evitar? Bom dia, doutor Aparecido. Bom dia, Maíta. É a você e a todos os seus telespectadores. Pela pergunta que mandou a sua telespectadora, ela falou que o filho dela fica doente com muita frequência, fez exames de sangue e não aconteceu nada. Considerando que os exames estão normais, provavelmente essa criança, do ponto de vista físico geral, deve estar muito bem. O que está faltando, talvez, é o ambiente ser mais agradável a essa criança. Muitas vezes essa criança está indo para uma creche, para um berçário, lá ela pode estar passando frio, pode estar ficando descalça na hora do banho também, que é dado na creche, pode estar acontecendo para que essa criança pegue uma friagem. A escolinha cansa muito a criança, dependendo da idade, nós não sabemos a idade dessa criança, infelizmente, então a escola cansa muito. Existem alguns momentos em que situações de estresse físico, quase crônicos, que é um tempo de frio, que agride muito a criança e os adultos também, por isso todo mundo pega um resfriado. Ah, e tem a campanha de vacinação contra a gripe, etc, etc, uma tentativa de proteção, tá? Então, isso aí é muito comum acontecer, independente da criança ter algum problema ou não. Algumas coisas que também chamam a atenção é quando a criança não se alimenta bem. Se uma criança não tem uma boa alimentação, não tem uma boa dieta, não toma bastante líquido, a urina não está sempre clarinha e abundante, não come fruta, não come verdura, vive à base de coisas mais simples, de sabores mais simples, à base de farinha e açúcar, claro que essa criança vai ficar doente numa situação de estresse como é esse tempo de frio. Então, nós precisamos prestar atenção muito bem para os nossos hábitos e para o ambiente em que a criança está inserida para poder protegê-la e socorrê-la. Não é remédio, não é exame que vai resolver, mas sim os cuidados que a criança recebe ao longo do dia, os nossos hábitos e o ambiente em que a criança está inserida. Eu acho que é por aí, Maíta. Obrigado.